hoje, 5 de dezembro de 2014, a Associação Juiz para a Democracia tem a grande satisfação de receber Paulo Eduardo Arantes, doutor em Filosofia pela Universidade de Paris, professor aposentado do Departamento de Filosofia da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da USP. Paulo Arantes é autor, entre outros livros, de Sentimento da Dialética na Experiência Intelectual Brasileira, Zero à Esquerda, Fio da Meada, Extinção e a sua última obra, Novo Tempo do Mundo. O professor Paulo também é membro do conselho editorial da revista Margem Esquerda e veio hoje na JD falar sobre política numa era de expectativas decrescentes. Professor, muito obrigado pela presença. Como adultos, como crianças, reagiam quando ouviam o som de uma campainha na porta de casa? Ele é de 85, essa data é mais importante para mim, é importante. Bom, mas quando se fala em criança, quem nasceu em 85, é na virada do século XIX para o século XX, é uma data muito precisa. Ele diz o seguinte, vale a pena ler o texto, que eu acho bonito. Saltávamos como crianças, nem sempre de susto, assim que a campainha soava. Seu som rasga a sala silenciosa e oca, especialmente ao anoitecer. Talvez agora tenha chegado aquilo que obscuramente se tenha em mente, aquilo que procuramos e que, por sua vez, procura a nossa. Sua dádiva transforma e melhora tudo. Traz novo tempo. O som dessa campainha permanece em cada ouvido. Associa-se com todo chamado agradável vindo de fora. Basicamente o que eu vou dizer daqui para frente seria uma glosa de um trecho como esse e da nossa perda de capacidade. Então, qual é a contraprova de que essa fase está encerrada? A contraprova é o seguinte, esse livro, eu acabei de ler uma tradução brasileira, que foi ao que se ouve. Isso ele ouvia, o Bloch ouvia, e essa sirene era a sirene da Gestapo. Ele ouvia isso quando ele escreveu essas linhas, quando ele começou a escrever isso. E é curioso, a sirene da Gestapo foi incorporada pela polícia e pelas ambulâncias europeias, francesas em particular, e depois chegou no Brasil na época da ditadura, não é? Eu não estou fazendo associações paranoicas, mas isso tem... Bom, esse livro foi traduzido no Brasil e publicado, acho que há uns 4, 5 anos, não mais, 6 anos. E foi resenhado por um... Ele não é jornalista, ele é romancista, é crítico cultural, é professor, é uma pessoa muito inteligente, jovem, entre 40 e 50 anos, e que fez uma resenha simpática, um jornal, compreensiva, entendendo do que se tratava o livro, olha, não se lê mais, uma coisa como o Bloch, e cita esse trecho. Ele cita esse trecho para dizer o seguinte, hoje, quando nós ouvimos uma campainha, no caso é um interfone, geralmente, nós esperamos o entregador de pizza. Então, viver numa era de expectativas decrescentes é isso, esperar pelo entregador de pizza, sem mais nem menos. É um pouco, a observação é cínica, é um pouco blasé, reflete um pouco a pasmaceira do mundo contemporâneo, em particular do Brasil, mas é isso, é o entregador de pizza, é a farmácia, é o porteiro falando, ou então um chamado telefônico para conversar banalidades. Não tem. E essa expectativa que não se apaga no Bloch, eu volto a insistir, ele escreveu isso num momento, no auge do Terceiro Reich, portanto, no Terceiro Reich, ouvindo essas sirenes, ele imaginava ainda a campainha da infância, e nessa campainha da infância alguma coisa estava sendo anunciada e alguma coisa que vinha ao nosso encontro e para o qual nós nos preparávamos, e as crianças eram isso. A criança era isso. Bom, então... Antes de prosseguir, eu gostaria de aprofundar um pouquinho mais. Aprofundar, bom, é dizer demais, mas me deter um pouco mais nessa passagem. O fato, para mim, histórico importante, que essa observação foi feita
Ela foi, essa campainha, ela soou nas décadas ou na década que antecedeu a eclosão da Primeira Guerra Mundial, 1914. Eu tenho em mente que em 1918 ele publicou. Durante a guerra, duas coisas importantes aconteceram. Um pouquinho antes da guerra, depois durante a guerra. O Lukács escreveu a Teoria do Romance e ele escreveu O Espírito da Utopia. Mas eu não estou aqui para comentar esses textos. Eu estou dizendo que esse tipo de disposição, esse tipo de percepção, ela é contemporânea desta época que antecedeu a explosão da Primeira Grande Guerra de 1418, que é a grande catástrofe do nosso tempo. Lá começou tudo. Depois de 1418, Primeira Guerra Imperialista, Primeira Guerra de Trincheiras, um massacre que foi proporcionalmente foi o maior de todos. De lá sai a crise de 29, sai o fascismo, sai o stalinismo, sai a Segunda Guerra Mundial, depois sai Hiroshima, sem falar no Gulag que se segue e em Auschwitz. Começou em 14. Bom, o que aconteceu, hein? O que, que me interessa nessa retrospectiva? É que há um episódio muito comentado, não há livro sobre a Primeira Guerra Mundial, e nesse ano do centenário da Primeira Guerra apareceu uma profusão de títulos sobre, de novos livros, novas pesquisas, alguns interessantes sobre a Primeira Guerra Mundial, e todos batem num ponto, e as explicações variam, para explicar o seguinte paradoxo: por que no dia 4 de agosto, na declaração de guerra, na declaração de guerra da Alemanha e da Inglaterra, que eram os que contavam, um para o outro, portanto, no dia da mobilização geral, essa declaração de guerra em que as populações iriam se massacrar, em que a social-democracia alemã, poucos meses depois, votou os famosos créditos de guerra, em que a classe operária europeia se alinhou com as suas burguesias imperialistas e foram para a trincheira se matar. E que os socialistas, os futuros bolcheviques se viram sozinhos. Lenin ficou só falando sozinho. Acabou para eles, tinha acabado. No momento em que a classe operária entra numa guerra imperialista para se massacrarem mutuamente, franceses, alemães, ingleses, o que se espera da humanidade? Um autor genial chamado Karl Kraus, vienense, escreveu durante a guerra uma peça que não dá para ser montada, era para ser montada na rua, de 2.000 páginas, chamada Os Últimos Dias da Humanidade. Por esses últimos dias da humanidade, que se anuncia esse massacre vindouro, foi saudado com entusiasmo por todos. Do mais radical popular socialista até uma figura abominada chamada Adolf Hitler, que no Mein Kampf ele diz: quando a guerra explodiu, a minha vontade era ajoelhar e agradecer a Deus por ter nascido nesta época em que isto aconteceu. Então todos os intelectuais comentaram esse entusiasmo com que foi saudada a explosão de uma guerra que muitos achavam que seria, os Estados Maiores achavam que seria um passageiro. O Estado Maior alemão tinha programado para uma ofensiva na Alemanha de 4-6 semanas no máximo. Todos comentaram, Thomas Mann comentou, o Stefan Zweig, que é um autor menor, escreveu páginas admiráveis nos livros de memória dele. O Trotsky estava em Viena. E curiosamente, eu não vou ter muitos outros que escreveram sobre isso, mas a única coisa que me interessa é que o Trotsky está de acordo com o liberal conservador esclarecido, um Aufklärer, que era o Stefan Zweig. Eles dão a mesma descrição, e são os dois, sendo o Stefan Zweig vienense. O Trotsky estava em Viena, exilado, obviamente, esperando para entrar na Rússia qualquer momento, estava em Viena, e ele descreve nas memórias da minha vida, descreve a reação da população em Viena em 14. E dizendo: o verdureiro onde eu comprava minha verdura todo dia, o padeiro, o açougueiro, o rapaz que falando que limpava, que varria a rua, todos eufóricos, eu conversava com eles, estão todos eufóricos e reunidos todo dia nos bairros granfinos, no Ring de Viena. Reunidos no bairro Granfino, dando urras e vivas e morras
morras aos sérvios, querendo linchar, enforcar, fuzilar tudo que aparecesse pela frente e que tivesse um semblante eslavo, porque os sérvios haviam deflagrado a guerra, assassinando o arquiduque Ferdinando na Sarajevo, patati e patatá. Então, e ele, como se explica isso? Houve um congraçamento geral, unanimidade geral de todas as classes, desde o oficial aristocrata de Estado-Maior até a peixeira do seu bairro, todos unânimes nesse entusiasmo de saudar aquela catástrofe que vinha na frente deles como uma libertação. Bom, trocando em miúdos, não vou analisar um texto de um, texto de outro. O Thomas Mann, nas Considerações de uma Política, fala naquele momento de esperança que nos tomou, arrebatou a todos. Depois ele vai, quando a guerra vai progredir, ele vai começar a mudar de opinião, mas eram poucos, dois ou três, digamos, expoentes, por assim dizer, idiossincráticos, viram que aquilo lá era horror, era o fim. Um deles era o Lenin. Isso não dá, lhe dá salvo conduto para fazer o que fez depois na União Soviética. Isso é uma outra história. Mas, para, segundo Trotsky, em parte também para o Stefan Zweig, eles falam assim, é um momento em que as pessoas comuns, massacradas por uma vida cotidiana repressiva, que era vitoriana no seu auge, abafados, sufocados, cansados, é a expressão, e depois quem vai comentar isso de maneira bem amplificada é um trecho do Hobsbawm, né? Cansados de esperar e estar sufocados nessa espera, pela primeira vez vem aquela explosão libertadora e nós não sabíamos discernir o que poderia ser uma revolução e uma guerra, em que a guerra abria a porta para a revolução e a revolução vinha, nascia de dentro da guerra. De modo, o que eu estou querendo sugerir é o seguinte, nesse século XIX, que foi muito grande, esse século XIX que começa antes da Revolução Francesa, agora é datação minha, o Wallerstein vai um pouquinho nessa direção e termina em 14, o longo século XIX, por oposição ao curto século XX do Hobsbawm, ele foi, sobretudo, um século de espera. É dessa espera que soava na campainha da infância do Bloch. E essa espera, um século, longo século de espera, que se esperavam duas coisas. Aí começa a política. A revolução, que era esperada e ao mesmo tempo temida. Todo o Congresso de Viena, toda a Santa Aliança de 1815, foi feito para, digamos, administrar, do ponto de vista da camada dominante, essa espera, que era um temor da revolução jacobina, carbonária, que viria, porque a porta do inferno havia sido aberta em 1789 na França, e depois prolongada por 25 anos de guerra entre a europeia e os últimos 15 napoleônicas. E, por outro lado, portanto, a revolução, a subversão social, a reviravolta social estava associada a uma guerra, porque foram 25 anos de guerra. Bom, de 1815, quando no Congresso de Viena, até 14, é um século de paz, tem uma pequena, uma guerra violenta, sanguinária, mas lá longe, na Crimeia, que voltou a baila agora, e depois uma guerra muito curta, que foi a Franco-Prussiana, que foi mais uma demonstração de engenharia militar do Bismarck contra o Império Decadente do Luiz Bonaparte. E foi um episódio não pequeno, porque deflagrou a Comuna em Paris, porque viram a capitulação da classe dominante. Mas foi um século de monotonia e de tédio, em que as pessoas esperavam por alguma coisa. Isso é o fundamental. Esse esperar por alguma coisa aparece nesses mesmos anos sombrios que o Bloch está escrevendo, aparece num trecho do Galileu do Brecht. O Galileu está no início do século XVII. Ele fala isso, ele põe essa palavra na boca do Brecht, o Galileu visitando os estaleiros de Veneza. Mas o Brecht está na hora em que se deu meia-noite no século, no auge do Terceiro Reich. Portanto, não era possível esperar mais nada. Mas ele esperava, o Brecht esperava, o Bloch esperava, muita gente esperava. Os que foram mais adiante na resistência francesa também esperavam. O Brecht diz o seguinte, quando Galileu explica para o jovem André Sartre, que era o filho da sua
governanta. O que que era, o que que ele podia fazer com uma luneta, e com a luneta como é que ele podia explicar o sistema gravitacional, como é que ele podia demonstrar que o Copérnico estava certo, e que, portanto, essa reviravolta cosmológica era uma reviravolta social, e as hierarquias iriam se quebrar, se iriam ruir. Ele, ao mesmo tempo, está celebrando as grandes navegações, porque ele está em Veneza e Gênova, mas, e ele exclama, ele diz o seguinte, vai haver... E é um pouco mais adiante na peça, tem um Carnaval de Veneza, em que essa deshierarquização do mundo é simbolizada nos desfiles carnavalescos. O Galileu vira-se para o André Sartre e diz o seguinte: há 100 anos a humanidade estava esperando por alguma coisa. É essa possibilidade de esperar por alguma coisa, traduzida em termos políticos, que está em jogo em toda essa... em toda essa conjuntura que eu estou tentando reconstituir, que faz com que explique o paradoxo do entusiasmo, esse abafamento de uma esfera, de espera que sufocava todo mundo e que foi saudado dos dois lados, pelos dois lados que iriam depois se engalfinhar em 17 a partir da Revolução Soviética. E essa revolução, ela vai contaminar, ela não deu certo, como isso foi abortado na Alemanha, assim por diante, mas ela vai contaminar toda a Europa. Bom, é nesse momento que a ideia de expectativa, de espera, portanto, nós temos um século, longo século XX, sob a sombra de duas esperas fundamentais, que você espera como uma espécie de libertação, como inauguração de algo novo, e teme ao mesmo tempo, dependendo do lugar em que você está no conjunto da sociedade, a revolução e a guerra. E as duas aparecem juntos. São dois, para usar uma expressão de um outro autor, dois horizontes de espera, dois maiores horizontes de espera. Nesse momento, a espera vai começar a mudar o seu teor, na guerra de 14 e 18. E como é que é, qual é essa mudança? Essa mudança, a meu ver, ela foi detectada, foi verificada, logo em 1918, por um psiquiatra, sociólogo, teórico, antropólogo, francês, genial, chamado Eugène Minkowski. E começou a fazer alguns experimentos, como experimentos não é uma palavra adequada, mas enfim, começou a fazer clínica, estava clinicando com os primeiros grandes traumas de guerra, da guerra de trincheiras. Foi um horror. 14, 18. E ele queria saber o seguinte: o que é o tempo vivido? No caso dele, o que é o futuro? Nós podemos prever o futuro, raciocinar sobre o futuro, antecipar o futuro, mas esse futuro racionalizado não interessava. Ele queria saber como é que se vive o futuro antes do futuro. A ideia de o tempo futuro vivido, tal como ele é vivido. Bom, ele diz, bom, então, o tempo futuro, tal como nós o vivemos, não tal como nós o pensamos, o raciocinamos, o projetamos racionalmente, ele tem duas dimensões. Essas dimensões são a da atividade, em que você se comporta em relação a esse tempo vivido que você antecipa. E é a coisa mais corriqueira. E há um outro, e portanto você é ativo. E há um tempo futuro vivido, que ele disse é o tempo da expectativa. E a expectativa está começando a mudar de função, de teor, digamos, histórico, social e político, e justamente na guerra. E ele começa a ver que há uma mudança, digamos, na configuração, na fisionomia psíquica daqueles que sobreviveram à guerra de trincheiras. E essa expectativa é uma expectativa que ele chama de expectativa. Esse tempo futuro vivido é um tempo que as pessoas se encolhem, se abrigam e esperam o pior. E são passivas, num certo sentido, e vivem o futuro no registro da expectativa. Quer dizer, essa é a experiência traumática da trincheira que está marcando a geração dos europeus que sobreviveram à guerra. E a guerra foi uma guerra também com essas duas dimensões, de mobilização total, inclusive pelos novos materiais postos em cena nos teatros de batalha, e foi também
uma mudança, a meu ver, e a pessoa que estou interpretando, radical das expectativas. Eu acho que é a partir deste momento que as expectativas começam a declinar, em 14, 18. E, bom, para dar um exemplo para quem for, digamos, gosta desse autor, que é um autor extraordinário, não diz outra coisa a famosa teoria do Walter Benjamin sobre o declínio, a decadência da experiência. As pessoas se tornam incapazes de fazer experiência, experimentar alguma coisa. Os veteranos da guerra, retornando das trincheiras, voltaram mudos, não tinham o que contar. Tinham tudo a contar. Aconteceu uma catástrofe para a humanidade, enquanto espécie, digamos assim. E, no entanto, as pessoas voltaram mudas, porque viram seus corpos reduzidos a minúsculas, a frações microscópicas, diante da batalha de materiais que passava por cima deles. E o principal foi a guerra química. Nesse momento, há uma espécie de cisão. Essa cisão aparece na mudez das pessoas que voltam, e ele começa a datar daí esse empobrecimento, a decadência da ideia de experimentar. O paradoxo, para quem gosta de filosofia, é nesse momento, depois das coisas do Minkowski, do Benjamin fazer essa observação, que começa a aparecer na filosofia europeia, no Russell, no Bergson, assim por diante, a ideia de Erlebnis, de vivência e vivência do tempo. Começa a se fazer filosofia, aí o Hegel tinha razão, quando a cura de Minerva já voou, os dois já estão consumados, quando já não existia mais isso, tinha acabado, tinha ido para o espaço. E quem descreve isso, há uma boa análise de um americano descrevendo essa cena da montanha mágica do Thomas Mann, quando todos os tuberculosos no sanatório de Davos, nada menos que Davos, no sanatório da Montanha Mágica, estão todos nas espreguiçadeiras. Ele escreve uma coisa extraordinária do que o Thomas Mann faz, que já tinha feito a apologia da eclosão da guerra. Ele descreve todo mundo nas suas espreguiçadeiras, com seus mantos de luxo suíço, é uma clínica de luxo, tomando sol e tomando a temperatura. Você olhando bem, é uma linha de trincheira. Estão todos na trincheira, imobilizados, vendo a febre e esperando. Eles estão esperando, só que o romance do Thomas Mann, A Montanha Mágica, se passa antes da guerra. Termina quando o Hans Castor resolve fugir do sanatório, que é uma montanha encantada, ninguém conseguia sair de lá. Ele resolve sair, ele é um soldado, pela disciplina, ele sai para morrer na guerra. Mas ele ficou 7 anos lá naquele encantamento, naquela montanha, tirando a temperatura, se agasalhando, sentado nas espreguiçadeiras toda a tarde, tomando sol e esperando. Esperando nessa expectativa já alterada. É claro que essa alteração, como artista, o Thomas Mann já havia percebido, e, portanto, ele faz esse romance. Bom, dito tudo isso, eu estou mais ou menos preparado para, digamos, tentar convencê-los das duas etapas vindouras do meu argumento. Eu vou entrar de sofre. Eu disse, bom, nós temos esse longo século XX à sombra de duas grandes esperas, que era a Revolução e depois a Guerra, e vai se somar a ela uma outra grande espera que eu vou começar a introduzir, e essa espera, essa terceira espera, bom, é um autor que trata de um pouquinho disso, chamado Paul Virilio, e chama-se espera do um horizonte de espera do acidente absoluto. Esse acidente absoluto, ele acontece, vai acontecer logo depois, no fim dessa grande guerra civil europeia, que começa em 14 e termina em 45. É uma guerra só, uma guerra de 30 anos, segundo vários historiadores, não é opinião minha, não. Então, esse é o assunto que eu gostaria de tratar hoje, porque agora estou entrando no assunto. E que é o seguinte, são dois exemplos extremos que ilustram a época que nós vivemos há mais de uma, ou dependendo da data, há várias gerações. Esses exemplos extremos de política numa era de expectativas decrescentes, ele tem como dois exemplos, dois casos, dois períodos, duas épocas, eles têm, digamos, como pano de fundo no argumento a ideia de que eles têm o condão de revelar
o nosso, digamos, a nossa condição intrinsecamente apolítica. Já vou explicar. Parece um paradoxo em relação ao que eu estava dizendo há pouco. Quem usa essa expressão são dois filósofos, ou dois teóricos, um é filósofo, outro não, dois teóricos alemães, eu prezo muito, um chama-se, já está velhinho, já está 80, por mais de 80, 90 anos, sem querer, não sei se tem mais octogenário, não são velhinhos, não sinto velhinho do bom simpático, tem experiência acumulada, chama-se Oscar Negt, que é um teórico, um sociólogo, um filósofo, e o outro é Alexander Kluge, que escrevem sempre juntos. Ele é escritor de ficção e cineasta também. Tem num livrinho, eles comentam, é uma passagem preciosa, num livro do início dos anos 90, em que eles comentam o acidente de Chernobyl. Quando uma nuvem, além do incidente propriamente dito na Ucrânia, uma nuvem radioativa pairou sobre a Europa durante um bom tempo e acendeu todas as paranoias possíveis. Eles dizem, nesse momento, dizem os dois, nós tocamos o fundo, e esse fundo é a nossa natureza intrinsecamente apolítica. E eles explicam, estranho, mas os dois não vem ao caso, isso não é argumento, mas são marxistas, não prova nada, nem a favor nem contra, mas enfim, como dizer uma coisa dessa? Eu esperava o contrário. Aí eles recuperam uma coisa que eu não conheci, embora tenha estudado esses autores nos meus verdes anos, uma correspondência, ainda eles eram jovens, menos de 20 anos, ainda estavam em Tübingen, do Hölderlin e do Hegel, que eram amigos de escola, trocavam correspondência. Trocavam cartas. Num determinado momento, ele chega à seguinte conclusão. Há situações em que nós somos apolíticos, diz ele. Aí o Negt e o Kluge recuperam isso. Que são essas situações, diz ele, quando nós não há resposta humana. Quando não há resposta humana possível, nós revelamos a nossa condição apolítica intrínseca. Isso vem à tona. De modo que a política é uma construção para fazer com que isso não ocorra. Isso é o fim. É o fim da linha. E ela ocorre. Bom, e quando é que nós nos aparece isso, essa natureza ou essa dimensão intrinsecamente apolítica que nos caracteriza nessas situações em que não há respostas humanas possíveis? Bom, eu vou me concentrar em duas e tirar consequências disso, mas vou passar. Vou tentar ser um pouco mais rápido, se for possível. É mais ou menos o seguinte, veja só. Nós temos a sensação de que resvalamos nisso e que, portanto, política é alguma coisa quimérica, alguma coisa distante, porque nós tocamos nesse fundo do poço intrinsecamente apolítico, como dizem os dois, que não há respostas humanas, a partir de Hiroshima. Pura e simplesmente. Quando a bomba se associa ao capital. Aí eu estou fazendo meu raciocínio, é raciocínio marxista mesmo. A bomba, entre outras coisas, foi feita não só para chegar na frente do Reich, porque eles estavam atrás da bomba também, e não só para, foi largada em Hiroshima e Nagasaki, para abreviar a guerra e poupar vida dos GI americanos que teriam que invadir as ilhas nipônicas, portanto as perdas seriam catastróficas. Não é por causa disso, isso é conversa fiada. Todos nós sabemos, foi uma mensagem enviada a Moscou. Uma mensagem enviada a Moscou, isto é, o capital associado à bomba pode anular o outro lado. Inclusive, durante 3 anos, até aparecer a bomba soviética, muita gente teve que segurar o freio, inclusive de um dos principais falcões americanos, que era um cara da Força Aérea Americana, chamado Curtis LeMay. Era um doido varrido. Ele aparece naquele pequeno extraordinário documentário do Errol Morrison, McNamara. Ele está lá e ele era a cabeça pensante. Ele está no filme também do Kubrick lá, Dr. Strangelove. Também aparece, o LeMay está lá. Curtis LeMay.
E é um dos que desenharam, planejaram as bombas incendiárias em Tóquio e as bombas incendiárias na Alemanha também. Ele queria partir para cima e depois de Hiroshima e Nagasaki era Leningrado, Moscou e Stalingrado, nessa ordem, e acabar, porque eles não tinham a bomba ainda, então era a nossa chance de liquidar a fatura e, portanto, o capital não teria mais inimigo, seja esse inimigo repulsivo ou não do nosso ponto de vista, mas enfim, ficaria sem o seu outro. Conseguiram, não tem mais inimigo, mas estão apodrecendo, estão se intoxicando, segundo a opinião de um sociólogo alemão chamado Wolfgang Streck. O capital agoniza porque não tem mais inimigo e está se envenenando com a sua própria toxina. E não tem mais chance. Ele estagnou, aprofundou as desigualdades, criou a dívida perpétua e por aí afora. Mas isso não vem ao caso. Nesse momento que nós temos que começar a pensar coisas óbvias, por exemplo. Quando se inaugura a era nuclear e, enfim, alguns no Estado-Maior americano ponderaram, diante do curso, mas o coronel, ele era coronel, era uma classe, um posto maior na Força Aérea, não tinha essa história de brigadeiro, isso é coisa de latino. O coronel, assim nós corremos o risco de morrer e só sobrar barata, porque não vai, porque destruir a União Soviética com bomba atômica, vai ter um inverno nuclear na Terra, a gente já sabe. E como faz? Aí ele se conteve um pouco. Mas pensemos então que a partir de 45 se instaura essa possibilidade, isto é, a humanidade, ela é tecnicamente, ela obteve um grau técnico de poder se autoextirpar. Então é como a famosa pasta de dente, não dá mais, não dá para desinventar a bomba, ela está aí, está disponível. Portanto, essa possibilidade, quando isso acontece, a espécie humana torna-se uma espécie perecível, extinguível por sua própria capacidade produtiva. Bom, então pensemos um pouco nisso, e o que, que nós entendemos por política? O que, que significa? Vamos pensar nós, os mais jovens, ou os mais jovens assim, na minha idade, 72 anos, que portanto são contemporâneos de 68, maio de 68. O que, que significavam as barricadas de maio de 68, que provocou a vacância do poder na França por mais de 24 horas? De Gaulle fugiu. Foi para a Alemanha conspirar com generais franceses que estavam ainda baseados na Alemanha. O que, que significavam as barricadas de 68 diante de alguma coisa chamada a segurança, a destruição mútua assegurada? Então, o que, que significava fazer para nós política, o auge, era aquele momento. E mais, eu vou dar outros exemplos. O que, que significava isso? Bom, essa charada já havia sido demonstrada, já havia sido desmontada e resolvida e explicada pelo Marcuse. Eu vou dizer por quê. Antes de falar do Marcuse, quero falar de outra coisa. Já 45 é Hiroshima. Em 48, um jurista americano, que vocês devem conhecer, não sei se é muito conhecido, chamado Clinton Rossiter publicou um livro chamado Ditadura Constitucional. Olha, é um jurista americano, para o qual a coisa mais sagrada sobre a face da Terra é a Constituição americana. E ele propôs que se acrescentasse a Constituição americana uma cláusula em que ela se autossuspendia para assegurar a sua sobrevivência. Essa era uma cláusula de exceção e que, portanto, se instaurava uma ditadura. Por que ele dizia isso? Porque para nós, nesse momento, em 48, que já era iminente a bomba soviética, a ideia de política e democracia, a ideia de democracia e bomba nuclear, energia nuclear, poder nuclear, são incompatíveis. Porque na hora do vamos ver, da apertar o botão e tomar uma decisão, não tem deliberação, não tem partido político, não tem representação, não tem franquias, não tem individuais, não tem direitos civis, não tem nada, absolutamente nada. Então, nós, como isso vai acontecer, portanto, a ideia de democracia ou de política, como nós quisermos, é uma quimera. Se nós perguntássemos a um petit comité na França contemporânea,
para assim só o Estado Maior político que transmite de 7 em 7 anos o cargo para os seus sucessores no Executivo, há um consenso de que, sendo uma economia baseada na energia nuclear, é o país mais nuclearizado, tanto quanto o Japão, não é possível política democrática, não tem como, não há como submeter ao escrutínio público, ao Estado democrático de direito, o funcionamento do poder nuclear. Ponto, acabou. Não tem. Então, é um pouco a gente se sente assim num teatro fetichista, num teatro de sombras, fazer política, partido, CGT, todas as centrais sindicais, Partido Comunista, Socialista, não existe mais Partido Comunista, mais de 68, diabo a quatro. Quando você vive numa sociedade que pode ir para os ares a qualquer momento por uma espécie de, digamos assim, tempestade perfeita, como está na moda dizer agora. Mas adiante, vamos voltar nessa tempestade perfeita. Ora, o paradoxal disso tudo é o seguinte. Bom, claro, convencido, se nós estamos de acordo, que a partir desse momento falar em política já era uma brincadeira infantil, era nonsense, não fazia muito sentido. O paradoxo disso tudo, agora entra o Marcuse, que atinou com isso. Ele atinou com isso, porque não é o Marcuse, mas é antes de chegar no Marcuse, porque ele explicou isso. Vamos dizer assim, para nós, para todos nós aqui, razoáveis, democratas, digamos com tendências socializantes, mais ou mais, enfim, socialistas, democratas, que acreditam na política, na luta política, enfim, na política como, digamos, como agente de transformação da sociedade. Quando é que apareceu isso? Quando é que isso se tornou possível? Eu vou lhes poupar de reconstituir isso no século XIX, quando apareceu pela primeira vez a constituição da política tal como nós a conhecemos, quando, digamos, a nova classe trabalhadora, para não falar no campesinato europeu, descobriu que insurreição não ia levar a parte nenhuma. Eles foram massacrados durante a Revolução Francesa, foram massacrados em 1830, na primeira grande sublevação, foram massacrados em 1848, foram massacrados na Comuna e assim por diante, iam ser massacrados até determinado momento e começou o terrorismo. Os anarquistas partiram para a ação direta. Aí que veio lá, falei que não ia falar século XIX, mas só um pouquinho. Aí veio um grupo muito inteligente, que tinha descoberto a dinâmica do capitalismo, e falou: não, pessoal, para com isso, vamos nos organizar. Vamos transformar a nossa classe, a nossa categoria econômica, numa classe social, isto é, numa classe política, que vai se organizar, constituir partido e vamos, portanto, nos mobilizarmos e enfrentar o bicho. Então, e acaba essa história de barricada, de insurreição, de putsch, assim por diante. Nós vamos ganhar o poder político sendo hegemônicos na sociedade, porque a verdade histórica está do nosso lado. Cedo ou tarde, nós venceremos. Então, se cristalizou aquilo que nós entendemos por política. A política não é uma invenção burguesa, pelo contrário, esse é o paradoxo. A política no século XIX é uma invenção dos socialistas, primeiro ingleses, depois franceses, lutando por direitos, por sufrágio universal e assim por diante. A política era alguma coisa que se tocava por partidos, parlamentos, mas era uma coisa que se tocava, era uma política que nós desprezamos como política burguesa, mas era tocada com a mão esquerda do proletariado, que fazia avançar uma coisa que nós podemos chamar de modernização, que ia queimando os velhos resíduos arcaicos do antigo regime. E isso avançava. Foi assim no século XIX, baseado em dois princípios: isso, uma soberania popular e as reformas. A mudança social pode ser controlada através de reformas racionais. E por a hegemonia do Gramsci vem daí. Bom, digamos que isso foi assim até 14. 14 veio aquela catástrofe, porque os dois lados antagônicos se uniram para se autodestruírem. Que era a possibilidade, o Marx não era bobo, está lá no Manifesto Comunista. O Manifesto diz a história da sociedade, a história de luta de classe, páginas adiante, sem excluir a terceira hipótese, que é a destruição mútua dos dois lados antagônicos. Em 14 essa hipótese apareceu. Bom, aí começa a ficar complicado continuar falando em política. Mas mesmo assim, voltou-se a falar em a política renasceu depois de Hiroshima, depois de Auschwitz e depois do Gulag, que já estava comendo a doidada na União Soviética. A relação em 1945 com as assim chamados, os anglo-americanos chamavam de os War's Hopes, as esperanças despertadas pela guerra quando ela acabasse.
não voltaríamos à normalidade anterior. E que esperanças despertadas depois de Hiroshima, não vou enumerar tudo, depois do poder nuclear já funcionando para mandar isso pelos ares. Nesse momento, o que acontece? Existe uma refundação da política, essa sim, tal como nós a conhecemos até hoje. O nosso projeto democrático popular, do maior partido de massas de esquerda do planeta, que nasceu nessa região metropolitana de São Paulo, é baseada nessa miragem, que é uma miragem verdadeira. Veja só, então, durante 30 anos, no pós-guerra, debaixo da perene espera da destruição mútua assegurada e, portanto, o cataclisma nuclear que nos espera no fim do processo. Debaixo desse guarda-chuva, nós descobrimos a política que resolve tudo como foco de transformação social, que é a invenção do Estado Social Europeu. O Estado Social Europeu, na França, na Inglaterra, na Alemanha, na Itália, nasce sob a sombra do poder nuclear. Portanto, não é nada, é alguma coisa que pode ser assim, passar a borracha assim em alguns minutos, acabou. E para nós política é aquilo, então política se faz. Então nós começamos a fantasia de que foi a política lá embaixo que desarmou provisoriamente a bomba, ponto, porque é estranho, é totalmente contra-intuitivo. Eu disse para vocês que ia contar uma montanha de barbaridades inverossímeis. Então, o que foi esses 30 anos depois da guerra? Foi uma saída de emergência, que vamos chamar de capital, status quo, poder dominante. Capital não diz muita coisa, porque o outro lado era o simétrico disso, o lado dito soviético, era o simétrico disso, também era perseguir o ideal de uma, ideal entre aspas, de uma sociedade de massas industrial com produção de massas para um consumo interno de massas. Um era planejado, o outro tinha mercado, mas era exatamente a mesma coisa, tanto é que tinha bomba dos dois lados. Então não é... Então, nesse momento, se inventa a última grande conquista da política com o poder de transformação, que é a proteção social, o Estado social. E para quem ficou na periferia, o desenvolvimento. Desenvolvimento, só que não foi feito pelo Estado social, foi feito, no nosso caso, por exemplo, na periferia, pelas multinacionais. Lá foi o Plano Marshall e assim por diante. Mas o que que era? Vejam só, do nosso ponto de vista... Não esqueci de avisar que é um ponto de vista de esquerda. Do nosso ponto de vista de esquerda, de política, o que aconteceu? O que é esse Estado social? Claro que ninguém joga no lixo, obviamente. A Europa destruída. E ela foi destruída como? O que aconteceu? Durante a guerra, aparece um chamado Plano Estratégico das Forças Aliadas, em 1942, ela falando do Plano Beveridge, quando já estava delineada a derrota militar do nazismo, junto com os nossos irmãos inimigos comunistas. Quando já estava delineado a derrota militar, o que nós faremos? Nós vamos fazer um plano social, que é o dos aliados. Por que esse plano social? Porque nós já descobrimos que na Europa ocupada, e mesmo no Japão destruído, existe muita gente que resistiu à ocupação, o Império Europeu no Reich, resistiu à ocupação, dizendo o seguinte: nós estamos resistindo ao fascismo, ao nazismo, porque as nossas classes dirigentes se aliaram ao fascismo e, portanto, elas estão fora da humanidade num certo momento, e nós as eliminaremos como tal, porque o que elas fizeram é uma ignomínia social sob todos os pontos de vista. E, portanto, o próximo passo desta guerra foi uma coalizão antifascista, a explicitação dessa coalizão, e, portanto, não voltaremos, em hipótese alguma, ao status quo ante a guerra. Status quo ante, que remonta a antes de 14, portanto, ou a antes de 39, como nós quisermos. E, portanto, o segundo passo de uma guerra vitoriosa contra o nazismo é a revolução. E meio mundo à esquerda achava que era isso. Brasil, inclusive. Derrubamos o Getúlio pensando que era uma grande reviravolta social que viria no mundo. Só que, como já estava mais ou menos estabelecidos os dois campos,
Nananina. A revolução acabou, disse o homem da Geórgia lá em Moscou. Porque ele sabia, a revolução acabou, e acabou lá atrás. A revolução acabou, não acontece. Agora trata-se de gerir o espólio de que ficou dessa guerra civil debaixo desse guarda-chuva nuclear, pura e simplesmente. Só que, para que isso acontecesse no Ocidente, era necessário que houvesse uma barganha. Dessa barganha resultou alguma coisa chamada Estado Social, Estado de Proteção Social, que passou a ser o sucedâneo de uma revolução que não houve. Por isso, nós, à esquerda, defendemos com unhas e dentes essa coisa como se fosse a revolução que nós fizemos, quando foi ela simplesmente o atestado registrado em cartório de que nós fomos derrotados. É o atestado de uma derrota, e foi uma saída de emergência para o capitalismo negociar e fazer aquilo que foi feito. No plano Beveridge, é um pacto de guerra disso. Vocês, defendendo a democracia, vão lutar contra o nazi, fascismo, aliados aos nossos irmãos comunistas. Portanto, aqueles que sobreviverem da carnificina, ao voltar para casa, claro que não vai ter uma mudança social correspondente à dimensão da vitória, mas vão encontrar moradia subsidiada, transporte, educação, saúde, aposentadoria, proteção social e tudo, assistência social direitinho, de maneira mais branda nos Estados Unidos e fortíssima na Inglaterra, na França e na Itália, onde, no caso da França e da Itália, onde haviam partidos comunistas fortes para fazer a revolução, não, para ser os fiadores desse acordo. Quem saísse fora desse acordo era decapitado, era a política perfeitamente coerente dos comunistas europeus. Bom, então, veja só, nós, as perspectivas decrescentes que você tem, olha, Auschwitz acabou a humanidade, do ponto de vista moral, acabou a humanidade. Hiroshima, do ponto de vista físico e moral, também acabou. No Gulag também acabou o socialismo. E nós reinventamos a política nessas circunstâncias. Então, a política foi alguma coisa que apareceu como agente de transformação nos 30 anos dourados de prosperidade do capitalismo, deixando as guerras civis da periferia de lado. Então, como isso foi possível? Isso foi possível, quem o único que explicou, a meu ver, que explicou bem isso, aí por isso que eu citei o Marcuse no famoso O Homem Unidimensional. Ele explicou que é. Aí é um alemão, judeu, marxista, exilado nos Estados Unidos. Ele olha aquilo e para ele, ele olha com olhos de antropólogo. O que ele vê lá? Ele vê essa coisa paradoxal. Isso paradoxal. Eu sou marxista, então eu sempre achei que o desenvolvimento das forças produtivas, as relações sociais de produção, isto é, a apropriação privada de uma produção social, entra em conflito, uma hora ou outra vai explodir. É uma contradição. Ele falou: essa contradição foi abolida. No pós-guerra ela foi abolida, porque já houve um colapso lá atrás, existe um Estado que vai gerir isso e, portanto, há uma espécie de união simbiótica, diabólica, entre uma dimensão e outra. Portanto, uma legitima a outra. Então aparece esse milagre que deu chance à política, que é o crescimento econômico, o desenvolvimento das forças produtivas ser uma fonte de legitimação desse desenvolvimento das forças produtivas sobre o capitalismo. E na União Soviética é a mesma coisa com o sinal trocado. Então, quando isso acontece, o que aparece na subjetividade das pessoas cujo tempo futuro vivido nós estamos procurando? Simplesmente elas percebem a associação também simbiótica entre uma sociedade totalmente mobilizada para a produção e para a destruição da guerra. Portanto, o que impulsiona a economia americana é o famoso complexo industrial militar, que não é uma balela. Quando Eisenhower mencionou, era verdade, e ao mesmo tempo está associado à prosperidade jamais vista na história da humanidade, que foi a prosperidade americana e europeia reconstruída depois da guerra. Então as duas coisas estão, uma sociedade mobilizada para a guerra e guerra nuclear, e essa mobilização é a fonte da sua prosperidade. Por isso que todo americano diz, o nosso way of life será defendido a bala. Isto é, a drones, bomba nuclear, que se possa contra qualquer coisa. Não tem, ela é uma cláusula inegociável. Todo presidente americano diz isso. O nosso way of life é inegociável. Porque funciona assim. Então nós, veja só, o lugar da política, tal como nós a entendemos, é uma sociedade, isso é uma expressão do Marcuse, sem oposição, é importante, sem política. Sem oposição. Sem negatividade, sem negação.
É uma sociedade unidimensional e, portanto, sem aquela transcendência que eu associei à ideia de expectativa e que remonta lá ao pobre maluco do Thomas Pynchon. E esse pós-guerra ficou como o matriz, o protótipo daquilo que é a política. E política associada, o Estado faz. No caso, nesse Estado, o Estado regula. O Estado regula. Então, todo mundo fala, não existe mais crise no capitalismo, as crises não são mais sistêmicas, são crises de legitimidade. Tudo bem. Mas ela veio, a crise de legitimidade, quando a máquina parou de funcionar, o que está acontecendo agora. Bom, então, nesse momento é que nós fazemos novamente a experiência da nossa, nosso, digamos, fundo do poço intrinsecamente apolítico. E quando do outro lado aparece, não, é aqui que foi inventada a política. Bom, qual é o segundo momento em que se aparece? Bom, o que acontecia nesse período que chamado popularmente nos jornais de Guerra Fria. Guerra Fria que industrializou a periferia, fez os Estados Unidos chegar a níveis de crescimento e conforto material jamais vistos na história, desde o Paleolítico Superior, os Anos Dourados. O que se houve, o que era? Era a demonstração cotidiana dessa total impossibilidade de qualquer iniciativa política. Tanto é que começa naquele momento o surto de sobrevivencialismo. Todo mundo fazia bunker, se preparar para o pior. É justamente naquele momento, portanto, uma espécie de fatalismo. Ora, esse fatalismo apolítico, não há resposta humana possível para o inverno nuclear. Não tem como. E durante a Guerra Fria, todo mundo sabia, bom, racionalmente, ninguém fará o primeiro ataque, porque no segundo da retaliação acaba tudo. Então, foi a razão que segurou. Não foi a razão que segurou, não. Foi um acidentes que não ocorreram. Porque esteve sempre por um triz. Ou nós imaginamos, por exemplo, que foi a política, que hoje acabou e todo mundo lamenta, foi a política que nos salvou quando o Kennedy, em 68, na crise dos mísseis em Cuba, negociou com o Khrushchev a retirada das bases da OTAN da Turquia. Foi uma barganha e não tem nada a ver com política, era um cálculo de racional de custo-benefício por pura gestão. Não tem nada que ver com política, não tem nenhuma expectativa à frente. Então, tu começar a pensar assim, bom, quando é que se repete essa nova experiência desse apoliticismo intrínseco que aparece nesses momentos extremos? Está se repetindo agora. Bom, eu dou um bruto de um salto. Digamos assim, a partir dos anos 70, 80, começa aquele diagnóstico do Glasch a funcionar. Nos anos 80, tem o último massacre colonial. No fim dos anos 80, a queda do Muro de Berlim. Desaparece o perigo vermelho. Portanto, você tem uma sociedade unidimensional total. Tem mais oposição. É só capitalismo. Do Mar do Norte à Patagônia, não tem. Passando pela China, são capitalismos de Estado diferentes. Funciona de maneira mais explícita num determinado lado, de maneira mais sutil no outro lado, mas é que tá, capitalismo de Estado, não existe capital sem Estado. Bom, essa situação de sonambulismo, ela se reproduz agora. Está se reproduzindo agora na experiência da mais absoluta impotência política diante de uma catástrofe que se avizinha e que se soma às anteriores. No caso, a nuclear não foi desarmada. O pobre do McNamara, depois de velhinho, arrependido, fazendo meia-culpa, ele fundou uma ONG muito eficiente, muito interessante, bem informada sobre o perigo nuclear. Disse, a bomba, não, com a Guerra Fria não terminou, está lá dois minutos do fim do mundo, está lá no relógio de Chicago, está marcando, e ele falando o resto da vida. Onde é que nós experimentamos isso? Experimentamos não, varremos para debaixo do tapete, porque não há nada a fazer. A sensação de impotência é total. Não há respostas humanas, portanto, volta os termos do carteio entre o Rödling e o Hegel. É na mudança climática. Ponto. Isto é, todo mundo calcula, mesmo os negacionistas sabem que até o fim do século
A mudança, como diz um climatologista americano, não, vocês ficam discutindo, todo mundo discute, de 4 graus para 8 graus, falando nesses 4 graus a civilização humana vai para o brejo, vai acabar, pura e simplesmente. Então, há um processo, como diz um filósofo alemão chamado Goethe Anders, já lá dos anos 40 e 50, dizendo o seguinte, existem os utopistas positivos, digamos assim, ele usa, que fazem aquilo que imaginam. Existem os utopistas negativos, que não conseguem imaginar aquilo que estão fazendo. É o nosso caso na mudança climática. Nós não conseguimos imaginar aquilo que nós estamos fazendo cotidianamente. Só que dessa vez não há a bomba que está do lado A e a bomba que está do lado B, e que vai se chocar ou alguém vai explodir. E, portanto, há sempre a possibilidade de um nós e um eles lá em cima, que nós temos que barrá-los, fazer com que eles raciocinem. Nesse momento, está todo mundo implicado. Está todo mundo implicado, todo mundo está contribuindo para que esse aquecimento se dá, e todo mundo sabe as consequências. Então, não há, aí que entra a ideia de tempestade perfeita. Existe um livro americano, um extraordinário livro de um filósofo americano chamado Gardner, chama-se Uma Tempestade Moral Perfeita, A Tragédia da Mudança Climática. Ele mostra como há um impasse, tanto no que diz respeito quem é o agente, se é supranacional ou se é nacional. Aí ele mostra, ele é filósofo americano, teoria dos jogos. Ernest Gardner, Stephen Gardner, A Perfect Moral Tempest, Uma Tempestade Moral Perfeita, A Tragédia da Mudança Climática, que para ele é uma tragédia moral, do ponto de vista, digamos, um esporte dele é mostrar como o golfo entre a percepção que se tem e não se acredita naquilo que se percebe e se sabe, e as iniciativas políticas é tal, ele só se aprofunda. Então não é por acaso que há 25 anos desde, começou nos anos 80, mas desde a Rio, desde 92, todo mundo se reúne para não fazer absolutamente nada. É isso, é impressionante. Como todo mundo se reunia, os pacifistas, e já tinha ambientalismo naquela época, os pacifistas da Guerra Fria, para não fazer absolutamente nada. A Guerra Fria não veio, porque não veio ainda. Porque tá, o dispositivo está lá. Está lá. Então, durante 25 anos de prosperidade, todo mundo se reunia para não fazer nada, mas a prosperidade estava acontecendo. Agora, é a mesma coisa. A mesma coisa, você tem todo ano o painel da ONU prova, aumentou isso, aumentou aquilo, então aí começa os lobistas financiar para não acreditar, é uma questão de crenças, importantes. Cada um, se é de esquerda ou se é de direita, ele acredita ou não acredita, e não se faz, quer dizer, é uma espécie, é uma paralisia, uma letargia política, entre aspas, total. De modo que, o que significa política numa era de expectativas decrescentes, é isso. É esse caráter absolutamente apolítico, não tem? E é estritamente similar ao que acontecia durante a Guerra Fria, que, enfim, terminou do ponto de vista formal, enquanto o embate de dois sistemas, em princípio, antagônicos e não complementares. Bom, e aí começam a aparecer todas as fantasias, que não são políticas. Primeiro, uma delas é a seguinte, bom, a única possibilidade de resolver ou de tentar não reverter, mas atenuar, começa a aparecer o quê? As alternativas não são políticas, elas são gestionárias, elas são de mitigações, adaptações, não são políticas, porque não é para transformar o processo, é política para transformar. Então se começa, bom, então se isso não funciona, o que funcionaria? No plano mundial poderia funcionar no caso de que nós sacrificássemos algo, que já é meio fantasmagórico, chamado democracia, porque só com uma legislação draconiana e alguém que a implemente, portanto, com uma ditadura militar planetária, você pode pôr um termo às emissões, e inclusive mudando o ritmo da indústria. Então as alternativas são nesse sentido. Então, nesse sentido, é incrível, e ninguém pensa, bom, democracia não podemos sacrificar. Então, como é que fica a nossa relação com as gerações vindouras? Mas as relações vindouras têm que ter, para que haja um contrato social entre nós e elas, é preciso que haja reciprocidade, mas elas não estão aí. Então, nós somos a parte mais fraca nesse contrato social. Então, nós devemos nos beneficiar. Pronto. Então, vai se
vai se postergando, depois nós reclamamos, não, em Copenhague foi um fiasco, vai ser um fiasco em Paris, agora em Lima já foi. Então sempre se reúne para pôr a culpa um nos outros e não se faz absolutamente nada, porque não há resposta humana e nós somos intrinsecamente apolíticos. Bom, aí aparece, aí eu tenho a fantasia simétrica. Isso que a extrema-direita americana assinala. Veja só, o que é isso? O negócio é uma conspiração daqueles que querem retalhar a riqueza americana e distribuir para os miseráveis da terra. É isso, é essa conspiração. E por quê? E não, isso está direto, nos escritos da extrema-direita americana dizem tudo isso. É uma conspiração contra a nossa riqueza. Fazê-la com que nós a distribuímos e paramos de enriquecer. E dizer, não por acaso, vejam só, dizem eles, a extrema-americana, não por acaso, assim que nós derrotamos o comunismo, apareceu um outro vermelho, que são esses fanáticos do aquecimento global que querem nos ferrar. Ponto. Acabou. Então não há possibilidade, como o governo americano está bloqueado há algum tempo, não há possibilidade de governar nem de gerir esse troço. O barco vai continuando. Bom, aí começa a aparecer outras teorias, por exemplo, o pessoal da ciência cognitivista e do processo mental, cerebral, neuronal, de tomada de decisões. E ganham prêmios com isso. A gente ganha prêmio Nobel com isso, dizendo o seguinte: dá para provar por A mais B, juntando todos os circuitos, todas as regiões do cérebro, região da compensação, região disso, região daquilo. Um cara diz o seguinte, não, eu provei, dizendo para um climatologista, vem cá, meu amigo, vou te explicar uma coisa. Eu fiz um negócio, até ganhei um prêmio Nobel por causa disso, fazendo a química cerebral. Um neurocientista. A tomada de decisão nos circuitos que compõem o cérebro humano, por mais informação que você ponha no sistema dizendo vai explodir, vai melar, vai derreter 80 centímetros do nível do mar daqui a 80 anos, significa que... Bom, pode imaginar de remoção de população, de desastre, tudo que você põe. Por mais que você ponha nesse circuito chamado cérebro, esses tipos de informações, não existe, nós provamos, eu provei lá nas minhas equações, neuroquímica e tal, não existe força nenhuma que possa fazer com que um indivíduo renuncie ao seu nível de vida. Ele não vai renunciar espontaneamente. Bom, então só sobra a ditadura, não é uma bela solução. Quem é que vai implantar essa ditadura? O Putin, a dinastia Bush, os Obamas da vida? Não tem como. Então diz esse prêmio Nobel para o climatologista, forget it, esqueça, vai, melou, acabou, é isso, pura assim mesmo. É isso, política então, isso, política numa era de expectativas decrescentes, é a verificação dessas duas possibilidades complementares. Então eu posso datar de 14, eu posso datar de 45, eu posso datar do fim do... Não importa. Nós estamos nela. Tanto é que esse filósofo alemão que eu citei, Sigmund Anders, que não é qualquer um, não. Ele é um fulano pouco conhecido, porque ele, quando ele migrou, ele foi se operar nos Estados Unidos, mas foi dos últimos alunos do Heidegger, foi o primeiro marido da Hannah Arendt. Isso é um argumento filistino, só para dizer quem é ele. E foi colega de classe do Hans Jonas, do princípio da responsabilidade. Bom, então, dito isso, eu gostaria de acrescentar um fechozinho. O que que é, então, política? O que que nós devemos entender por política agora? É que nesse meio tempo eu acho que houve uma mutação considerável. Uma mutação considerável, que faz parte daquilo que nós entendemos por política. Eu diria o seguinte, respondendo, é claro, jogando um pouco com o sentido das palavras. O que é política numa era de expectativas decrescentes? Eu diria, política numa era de expectativas decrescentes, à vista do que eu disse até agora, só pode ser uma coisa. Só pode ser uma coisa. Ela é gestionária, é gestão e é policial. Só pode ser gestionária e punitiva. Mas, se me derem 15 minutos, eu tento não trivializar isso. Não é no sentido policial trivial e nem no sentido gestionário trivial também. Então, o que nós estamos chamando de política numa época como essa, intrinsecamente a política do nosso ponto de vista, ela é gestão e punição.
punição, encarceramento policial, enfim. Polícia, no sentido de polícia e governo, foram sinônimos quando foi inventada a polícia na França, no século XVII. Foucault estudou isso e traz para frente, e não vou repetir essas coisas. O que nós temos? Que balanço nós temos? Se eu separo, digamos, a nossa experiência, não vou entrar na análise dessas categorias, entre expectativa de um lado, como eu comecei aqui, e experiência do outro lado, nós dizemos o seguinte: no que diz respeito à expectativa, faz tempo que ela desapareceu, é que nós não queremos pensar, ela desapareceu. E no que diz a respeito à experiência, a vida, no último curto século da era dos extremos do Hobsbawm, ela é catastrófica e deixou atrás de nós um campo devastado de ruínas, que é tudo que nós podemos, e de vítimas. Bom, nesse momento aparece, digamos assim, a gramática da gestão desse campo de política é uma coisa complicada, eu vou ter que ser muito rudimentar. Aparece alguma coisa, né, que não é política, é uma antipolítica que começa a funcionar como política, porque o que eu descrevi aqui foi, no sentido do Bloch anterior, é um eclipse da ideia de utopia. Mas apareceu uma última utopia para lidar com essas coisas. Não por acaso ela aparece nesse momento. E essa última utopia, que não é uma expressão minha, de um autor americano, chama-se Direitos Humanos. The Last Utopia, segundo ele. Os direitos humanos aparece como uma antipolítica. Direitos humanos, ele é tudo menos uma política, tal como nós a concebemos desde o século XIX. E ela começa a desbravar certas áreas e aclimatar esse, digamos, esse campo em que a espera é sempre a espera do seu acidente final. E enquanto se espera esse acidente final, você tem diante de si uma espécie de campo de vítimas de todo quanto é tipo de desastre. Bom, então vamos ficar nesses dois campos que eu examinei, que foi, digamos, o que foi da guerra, do fim da guerra para cá, de Auschwitz para cá, do terror nuclear para cá, de Hiroshima para cá, e o que vem pela frente, que é a mudança climática. Essas duas coisas estão estabelecidas. Essas duas questões estabelecidas, elas começam a ser, digamos, a plataforma de gestão, de lidar com esse fenômeno, que é o fenômeno do nosso tempo e aparece agora, é, digamos, direitos humanos. Que quando ele aparece como antipolítico no seguinte sentido, porque ele é visceralmente anti-soberania estatal. Para nós, tem muita gente, eu sei que tem gente aqui que lida com essas coisas, então é uma coisa meio exótica, porque direitos humanos hoje, é o fundamento, digamos, doutrinário de políticas públicas de Estado, que são os principais violadores de direitos humanos. Já começa por aí. Portanto, essa última utopia já é uma distopia. Acabou. Então não dá para você, quer dizer, já, mas ele teve um momento, digamos assim, carismático ou aurático, quando ele apareceu. Ele não apareceu em 48 com a declaração de direitos humanos da ONU. Quando ele apareceu em 48, ele ficou, era letra morta, não existia, porque esses são os dois campos antagônicos, e portanto direitos humanos era sempre um campo contra outro. Quando eles desaparecem, esses campos começam a derreter, e a União Soviética começa, todo mundo começa, ela vai acabar, aparece direitos humanos, e aparece no nosso caso de maneira especial, que são as ditaduras, a carnificina de 60 anos, começa em 64 ou 54 na Guatemala, em 64 no Brasil, até o fim dos anos 80. Se não fossem os direitos humanos, muitos de nós não estaríamos aqui hoje, não fomos salvos por eles. E por que fomos salvos? Porque justamente eles tinham infringido esse dogma da soberania estatal, da razão de Estado, e ter o acesso direto à vítima, não importa qual seja a sua coloração ideológica. Quando não importa qual seja a sua coloração ideológica, eu já estou aposentando a política tal como nós a conhecemos desde a Revolução Francesa. Não tem essa história. Eu já rifei a ideia de esquerda e direita, eu tenho apenas o corpo supliciado da vítima que agoniza e eu preciso salvar. É assim que eles começam. E começam com uma militância no sentido clássico, muita gente perdeu a vida nessa, e teve, então, tanto é que a Anistia Internacional teve o prêmio Nobel em 77, depois de atuar na Argentina e no Chile, não era pouca coisa, pelo contrário.
Pelo contrário. Bom, nesse momento, bom, eu tenho que economizar muitos episódios dessa história, e essa história é conhecida, estou falando para juristas, portanto, estou arrombando uma porta muito perigosa, que também eu tenho que tatear. O que começa a acontecer? Começa a mudar a nossa relação política e jurídica com o tempo. Então se cria duas coisas. Nós temos, de um lado, a expectativa que desaparece, de outro, do lado da experiência passada, é um campo devastado de ruínas. O que essa nova utopia começa a, sobre o que ela começa a jogar luz? Que é o seguinte: eu posso fazer a operar, começa a operar uma rotação da assim chamada política de esquerda, que foi, que nós conhecemos, século XIX, depois na miragem do pós-guerra, e um pouco com essa revolução que é a ideia de emancipação social, de justiça social, sobretudo, de justiça. A agenda de esquerda, que nós voltamos para o passado. Então nós vamos reparar as atrocidades, as ignomínias, catástrofe que foram perpetradas no passado. Então veja só, com isso a ideia de história mudou completamente. A história não é mais uma espécie de escada rolante ascendente na direção da redenção, da reconciliação, assim por diante. A história é uma produtora de catástrofes, de danos, de infortúnios, e portanto tudo que ela produz precisa ser reparado. Então começo. A esquerda se volta inteiramente para uma parte da esquerda, e não só a esquerda, aí no esquerda e direita não faz muito sentido, para a reparação daquilo que a história, para a esquerda é fundamental, porque a esquerda até então era para a história, para a esquerda até então era alguma coisa, era uma espécie de vetor de algo, uma esperança. Agora ela é um vetor de calamidades que precisam ser reparadas, e são individuais ou coletivas, tanto faz. Aí nós vamos remontando, vamos chegar até a escravidão. Bom, então tem uma fase penal e depois tem uma fase de reparação civil, monetária. Veja só, isso para nós era imaginável. Mas nós estamos começando. É assim que está funcionando política, entre aspas, que não, que política é uma outra coisa, quando não há mais nada a esperar. Então, porque quando não há mais nada a esperar, você começa a fazer reparações desse locus que produz apenas infortúnio. Então você tem um tribunal penal, tudo a favor, não sou a favor, é para ir lá, é para ir atrás dos caras que torturaram, mataram e desapareceram, é assim que faz. Mas ao fazer isso, eu tenho que saber em que área eu estou me locomovendo. E depois do penal, se o penal não dá muito certo, e nós queimamos etapas, aqui no Brasil foi assim, nós passamos então para o civil, para a reparação. Pronto. Então nós transformamos sofrimento histórico em monetizamos. E com isso, o tempo histórico é uma linha só. Nós somos contemporâneos de todas as atrocidades cometidas há 50, 30, 60 anos, um século, Guerra Civil Espanhola, escravidão americana, devastação da África, tudo lá. É uma espécie de presente expandido. Esse presente se expande na hora que nós estamos sob esses dois guarda-chuvas nuclear, climatológico, viral, tudo que se possa imaginar. Tudo que se possa imaginar. E para o futuro, entre aspas, o futuro é exatamente, com isso eu encerro, é exatamente a mesma lógica. Isso é a coisa mais extraordinária. Do meu ponto de vista, pelo menos. O que é o futuro? O futuro é o processo inexorável do aquecimento global, diante do qual nós somos politicamente impotentes. É racional. Tem duas racionalidades. É racional que todos os estados façam uma coalizão e ajam em conjunto, mas ao mesmo tempo é racional que cada estado haja por sua própria conta. Então, não há, é o dilema do prisioneiro. É racional dos dois lados. Então, para. Por isso que nós estamos parados. É racional o Brasil só fazer aquilo que é do seu interesse. Como também é racional todos se associarem e salvar essa geringonça. Bom, então, o que acontece do lado dessa... Não há expectativa do lado do futuro, não se espera mais nada. Nós começamos a imaginar, lendo essa literatura sobre aquecimento global, e os teóricos, os filósofos dessa catástrofe, o que eles estão fazendo? Aí está lá no filme, está no filme do Al Gore, está nas campanhas do Greenpeace. O que o Greenpeace faz? Em Copenhague, o que ele fez? Ele pegou os líderes mundiais, se juntam, o que eles fizeram? Botaram cartazes gigantes com as fotografias de todos os manda-chuvas envelhecidos 20 anos.
as mesmas caras envelhecidas com o Photoshop, e dizendo o seguinte: o que vocês responderão, vós agora velhos, para nós, 20 anos, 30 anos depois? O Al Gore termina o filme dele também dizendo isso: o que vão nos perguntar a geração vindoura, o que vocês fizeram do nosso planeta? Parece demagogia, coisa sentimental, lacrimejante, mas não é, não. A cabeça do Al Gore pode ser, mas não é, não me interessa a cabeça do Al Gore. Significa o seguinte: que nós estamos projetando no futuro um mesmo tribunal que nós fomos levar até o início da escravidão, porque a escravidão era legal. Mas isso é com vocês. Houve uma mudança total na concepção jurídica. Escravidão foi legal, tem contrato passado. Se eu sou descendente de um traficante de escravos do Porto de Bordeaux, eu tenho todos os contratos passados, aqui tudo legal, não devo nada para ninguém, ninguém pode me processar, mas acontece que vão atrás mesmo, pode ganhar. Então, é a mesma perspectiva. Veja só, o último recurso, o que, que é? Eu imagino um tribunal do futuro, projeto no tribunal do futuro, julgando os nossos crimes de agora. É a transposição simétrica da nossa relação com o passado, que é transposta para lá. E o que, que é isso? Aqui no Brasil nós chamamos, não só no Brasil, no mundo inteiro, que essas coisas acontecem, só que aqui é mais tardio, justiça de transição. Justiça de transição é um procedimento burocrático de administração de justiça. Ponto, acabou. Só que era um pouquinho diferente. Então, é gestão e punição. Pronto. Reparação, ou se é penal ou é civil, reparação, e o mesmo mecanismo é projetado para gerações futuras que nos julgam. O tribunal da história, então, o famoso tribunal da história, do Schiller, do Hegel, até do Fidel Castro, a história me dará razão, é isso, justamente, ele está repetindo o Schiller e o Hegel, a história me dará razão. Agora, a história não dá razão para ninguém, a história condena todo mundo, porque a história é um buraco sem fundo, é uma vala comum. Então, nós seremos julgados por um tribunal, para tentar mobilizar as vontades, nós imaginamos um tribunal punitivo ou civil de reparação funcionando lá adiante, no fim do século, pedindo contas. Então nós devemos para o passado e devemos para o futuro. Nós armamos política hoje, nessa era sem expectativas, é um enorme sistema da dívida, devemos para todos, sem redenção. Se havia uma redenção da dívida que era, chamasse revolução, outra coisa... Bom, é isso. Desculpe a falação toda, mas estou encerrado. Perdão. Eu sou mineiro, em Congonhas, nas estátuas de Pedra Sabão, do Aleijadim, e ele colocou à direita os profetas pessimistas. O senhor não tem mais jeito, não adianta sonhar, o mundo vai acabar mesmo em fogo, né? E a esquerda colocou os profetas pessimistas, otimistas. Senhor, isso vai ser ótimo, está muito ruim agora, né? Mas é preciso ter alguma esperança, vai sair leite, mel das pedras, né? Então tem lá esses dois blocos de profetas, né? A gente está vivendo um momento aí, né, depois daquela do Muro de Berlim, do fim da história, do fim das utopias, mas está aparecendo alguma coisa também nas relações sociais que é um mal-estar, né? Por esse fim da história. E tem um negócio, tem uma meninada que tem falado assim, por uma vida sem catracas, né? Que parece o renascer de uma utopia, né? Como te parece essa meninada, nessa capacidade do ser humano de se reinventar, pode estar buscando uma saída para esse mundo sem utopia, né, e sem história? Bem, na descrição que eu não fiz nenhum juízo normativo. Jamais eu falei não tem saída, não fiz isso. Eu descrevi. É isso. Que tá, que é, digamos assim, qual é a lógica do tempo? Tempo como época. Qual é a dinâmica dele? Não fiz nenhum juízo normativo. Então, primeiro ponto. Segundo ponto, vamos lá aos profetas do Aleijadinho. Os profetas bíblicos, os profetas da desgraça, como se dizia, há uma boa interpretação desses profetas nesse fulano que eu já citei várias vezes, que vale a pena ler, ninguém mais lê, chamado Günther Anders. Tem poucos livros publicados e no Brasil nada foi traduzido.
mas se encontra em línguas inglês, francês. Ele diz o seguinte: o problema dele era Hiroshima, era a bomba nuclear. Ele diz assim: com isso acabou, então o tempo do fim começou. Ele não era místico, não, pelo contrário, era socialista. O tempo do fim começou e nós não vivemos mais numa época, nós vivemos num prazo. Pode ser encurtado, pode ser dilatado, pode ser dilatado, pode ser encurtado. Para eu explicar isso, ele começa a interpretar, ele começa a fazer várias parábolas interpretando profetas bíblicos. Os profetas bíblicos pessimistas, os profetas da catástrofe, segundo ele, eles anteviam a catástrofe para preveni-las. Não dizer que ela é inelutável, mas por outro lado diziam que era inelutável. Então ele imagina o seguinte, ele escreveu, é comentado por um filósofo francês chamado Jean-Pierre Dupuy. Ele vem com frequência ao Brasil, lê, tem coisas traduzidas no Brasil, ele é casado com uma brasileira e gosta muito do Brasil, vem aqui, fala, acho que tem um livro dele publicado no Brasil. Não é que eu concordo com todas as coisas do Jean-Pierre Dupuy, mas ele cita essa parábola do Günther Anders. O Günther Anders diz o seguinte: o que são esses profetas da desgraça? Porque ele é um profeta da desgraça, ele está comentando Hiroshima, ele diz: olha, você tem que começar a pensar a respeito disso. Não pode, não vai ser desenvolvido. A possibilidade da destruição física está dada pela própria humanidade. Então, há um gap entre a sua capacidade produtiva tecnológica e a capacidade de imaginar as consequências disso. Esse gap explica, segundo ele, e explica Hiroshima, e é o que ele chama de barbárie. Bom, ele diz o seguinte, ele vai explicar o que faz, ele monta uma parábola da lavra dele para explicar Noé. Noé vivia falando, vai o dilúvio, vem o dilúvio, vem o dilúvio, toma providência, construir uma arca, dilúvio, você está maluco, Noé, o que é isso? É como sempre, é a mudança climática, ou então Hiroshima. É aí o que faz o Noé para convencer, porque o pressuposto do Günther Anders é que nós não acreditamos naquilo que nós sabemos. Portanto, a ideia de ideologia não funciona aqui. Todo mundo sabe que o clima está de ponta cabeça. É só atravessar a rua, pergunta para qualquer um, olha, está fazendo 15 graus hoje de manhã e depois de tarde faz 30 graus, depois não chove, depois é seca, está de ponta cabeça. Todo mundo sabe o que está acontecendo, mas não acredita que, olha, isso está acumulando, veio para ficar e já começou. O problema não é que vai ser, já começou. Todo mundo sabe, mas não acredita. Bom, então, o que que para que haja essa coincidência entre crença e saber, o Günther Anders imagina a seguinte profecia, o Noé, ele atribuiu ao Noé, não foi assim que ocorreu, não está na Bíblia isso. O Noé, uma vez, ele volta, chega na praça pública e ele se cobre de cinzas, maltrapilho, farrapos, cinzas, e começa a chorar. O que no povo judeu só era possível se você tivesse acabado de perder um parente próximo, porque você não tinha o direito de se comportar daquele, de se lamentar daquela maneira. Então todo mundo se aglomera e pergunta: o que aconteceu, Noé? Seu pai, sua mãe, filho, primo, sei lá quem for, morreu, quem é que você está panteando? Ele diz assim: vocês. Como assim vocês? É mais uma maluquice sua, vocês. Porque o dilúvio já aconteceu ontem, então eu estou chorando a morte de vocês. Ele faz, é como se ele fizesse uma espécie, os tempos circulasse e ele nos visse de um tempo futuro já como mortos. Já aconteceu, e por isso eu estou chorando. Bom, aí na parábola do Günther Anders, pouco depois, começaram a procurar, ou não é, vamos começar, onde é que é a carpintaria aí, dar um serrote, começar a fazer isso e tal, porque foi assim que ele conseguiu convencê-los, mas o dilúvio veio. Então, o que o Günther Anders está dizendo é o seguinte: eu posso, ele começou esse argumento de se antecipar ao futuro, e imaginando a situação já com o futuro acontecido, qual foi o acidente que poderia tê-lo evitado? É esse o raciocínio dele. Então, a profecia é isso. Não é uma antevisão, não é futurologia, não é prevenção, não é nada. É fazer com que as pessoas passem a acreditar naquilo que elas de fato sabem. Então, ele inaugurou esse raciocínio que eu resumi no fim, que terminou sendo tudo que começa com um impulso libertário termina em política pública, em gestão. Então você começa a gerir crédito de carbono e por aí vai, não tem
Não tem bom. Voltando então aos jovens. O que aconteceu com os jovens? Jovens em junho do ano passado no Brasil, ou também no resto do mundo, mas sobretudo no Brasil, porque no Brasil foi o único lugar em que essas manifestações tiveram um resultado palpável, que foi aqui em São Paulo, que foi a revogação do aumento tarifário. Então, o que, que eles fizeram? Eles fizeram uma coisa que eu estou me esforçando para formular direito. Antes de ontem tivemos um seminário, o Luciano aqui presente estava lá e estávamos discutindo essas coisas. Na minha opinião, é uma iniciativa que tem duas faces. Essas duas faces dificilmente são congruentes, mas elas estão juntas e nós temos que encarar esse fato. Ela tem um caráter, tem um lado utópico. Utópico é a tarifa zero. Mas esse caráter utópico da tarifa zero é uma utopia compatível com o capitalismo. Então, eles mesmos citam vários artigos de economistas do IPEA dizendo: numa cidade que consiga se organizar e planejar e circular as pessoas com tarifa zero, o seu PIB, no médio prazo, se não for no curto prazo, se multiplica e ela se pagará. E, portanto, é do interesse do capital desbloquear uma cidade como São Paulo com tarifa zero, que vai subir o nível de vida, vai aumentar a renda, vai aumentar a circulação, assim por diante, e para o capitalismo é benéfico. É exatamente o raciocínio da mudança climática. Mas nada é feito. Consegue fazer porque aparece, é impossível alguém renunciar, uma administração pública, os credores, as empresas não podem renunciar a isso. Bom, então você tem esse caráter extraordinário dessa utopia, que não é utópica, ela é factível, está ao alcance da mão, dá para demonstrar na ponta do lápis. E eles citam artigos ortodoxos do IPEA, gestão contemporânea, dizendo: olha, tarifa zero resolve o problema e aumenta o PIB, a cidade vai enriquecer. É isso, veja só. Por outro lado, você tem uma batalha de vida ou morte para que isso, a primeira etapa disso, né, pequenininha, infinitesimal, aconteça, que é a redução da tarifa. Ora, e essa redução da tarifa foi conseguida como? Ela foi conseguida por uma prática, uma ação, que nós poderíamos chamar de ação direta, mas ação direta é alguma coisa do século XIX, foi inventada pelos anarquistas no século XIX, e era ação direta que as organizações dos trabalhadores, que eram clandestinas, que eram secretas, agiam, elas sabotavam as fábricas, elas se insurgiam, era ação direta. E depois veio o cara lá, o barbudo, disse: não adianta, isso não adianta, vamos organizar a partir de massa e conseguir reverter o jogo, revertendo a correlação de forças, a amaldiçoada correlação de forças. O resultado não foi brilhante, depois para o espaço. Mas, enfim, eles conseguiram alguma coisa que eu poderia chamar agora de antipolítica. Não é ação direta no sentido de gestão direta, é uma coisa que não tem mais mediações, é um outro tipo de política. Essa antipolítica, ela tem, digamos assim, uma espécie de núcleo, digamos, mefistofélico, que ela é autodestrutiva, não é que ela seja autodestrutiva, ela é efêmera. São táticas ou são ações, são iniciativas que são inventadas, são criadas, são imaginadas, que fogem do parâmetro estabelecido, funcionam, nesses casos funcionou, mas não podem ser repetidas, não dá mais para ser repetida, não há mais no sentido histórico, social, em que você acumula, como no nosso tempo. Também eu fui fundador do PT, então eu sei, a gente sabe o que está falando. Nossa, então o que você faz? Há 40 anos atrás, no ABC, funcionou, não? Então vamos fazer com que isso se torne uma coisa de massa, tenha um partido, que tenha representação parlamentar, que nós pressionemos, e, portanto, é um processo histórico de acumulação de força, até que muda a correlação, a hegemonia é nossa e nós, adiante, vamos transformar radicalmente a sociedade. Era esse o raciocínio. Foi assim no pós-guerra, nós sabemos que era uma miragem, mas foi assim no pós-guerra, foi assim na pós-ditadura brasileira, foi assim no século XIX. Hoje, simplesmente, não funciona, acabou. Não funciona, mas eu não estou decretando por dogmatismo. Ela acabou. Nós percebemos que acabou, que não funciona. Como é que eu posso demonstrar isso? Qual foi o partido de massa? Qual foi a central sindical? Qual foi qualquer coisa similar nesse sentido que conseguiu uma redução tarifária e derrotaram a maior concentração de poder econômico, político e imediato na região, numa região metropolitana, na América do Sul?
40 moleques e meninas conseguiram isso, com apoio popular, é claro, porque tinha uma meta precisa. Conseguiu isso, portanto, alguma coisa nova. Ah, bom, então esse é o caminho. Vamos lá, todo mundo, vamos fazer um partido do MPL ou do o Diabo A4, acumular forças. Na próxima vez que o prefeito tentar alguma coisa, vai ter 1 milhão na rua e nós teremos. Não vai acontecer mais. E qualquer pessoa sabe disso, qualquer marqueteiro se infrindo, o prefeito municipal já disse para ele: aumenta que não vai se repetir o fenômeno. Só que eles têm medo, têm receio, mas já estão acreditando, vão aumentar. Porque sabe que não vai se repetir. Essa estratégia, essa tática, imediatamente ela envelhece. Mas isso significa o quê? O único padrão que a gente pode deduzir é que na próxima rodada, e essas rodadas são cada vez mais próximas uma da outra, porque o capitalismo está ingovernável. Está ingovernável não é um exagero hiperbólico, melodramático. Os Estados Unidos não está sendo governado. O que o Obama faz? Ele viaja por aí fazendo discurso, dizendo que está fazendo política externa, porque o país dele ninguém mais governa. Nem a polícia eles conseguem governar. Está ingovernável, está tudo bloqueado. Está tudo bloqueado. Então, essas situações de impasse vão se repetir, até que aparecem três caras, ó, vamos fazer isso. Ponto. Pode funcionar. Então, é alguma coisa que se chama, que eu estou chamando de antipolítica, porque não tem teleologia, não tem confiança no processo histórico. A história está a nosso favor. É uma política de dois passos. Nós primeiro conquistamos o poder, depois transformamos a sociedade com o poder de nós. Nós conquistamos o poder para fazer a mesma coisa. Não tem. A União Soviética aprova disso. Conquistamos o poder. Faz o quê? Política de Estado. Perdeu. Perdeu. Pronto. Então, é difícil, eu poderia argumentar de maneira um pouquinho, não quero dizer demagógico, mas em julho do ano passado, os movimentos clássicos se reuniram para fazer uma grande manifestação. Você compara com o que aconteceu poucas semanas antes, foi um fiasco total. Total, total, não consegue mais nada, não consegue mais nada, nada, nada. Não consegue nada, nem... Bom, e aí as greves estão começando a sair do controle, óbvio, metroviários, professores no Rio de Janeiro, garis e assim por diante. Não significa que elas vão inventar novas táticas ou estão imitando. Estão imitando o que fez o pessoal do MPL. Não. Simplesmente se inspirar. Uma energia nova soprou, então vamos lá, e fizeram coisas. Mas não dá para repetir. Então tem. Bom, eu não vou entrar, não quero discutir conjuntura, mas estou só dizendo o seguinte. O que nós temos que começar a pensar, o que significa, como eu não tenho outra palavra, eu uso essa palavra que é muito suspeita, que é uma antipolítica. Então, quando alguém me fala, façamos política, eu tenho vontade de, bom, como façamos política? Eu sei que nós fizemos a nossa reunião hoje aqui antes da sua palestra. Então, por favor, quando alguém diz para você, sobe num palanque, por favor, façam política, estão dizendo o seguinte, deem um tiro no pé e parem de encher o saco, é isso que eles estão falando. Quando alguém fala, por favor, façam política, eu já sei. Deem um tiro no pé, parem de encher o saco e vão para casa. Pronto.